Hoje você vai aprender o nome de 5 animais em inglês. Bora? Cachorro, em inglês, dog. Pronúncia, dog. Gato, em inglês, cat. Pronúncia, cat. Pássaro, em inglês, bird. Pronúncia, bird. Peixe, em inglês, fish. Pronúncia, fish. Cavalo, em inglês, horse. Pronúncia, horse. Gostou? Curte, segue o canal e já clica na bio para a aula completa.